uma distribuição Focus Filmes. Queimando o Asfalto. Versão brasileira, Estúdio Gábia, São Paulo. Eu fiz tudo o que podia, mas o banco está irredutível dessa vez. Se não arranjarmos 50 mil dentro de uma semana, executaremos a hipoteca da oficina. Você faria isso comigo? Não sou eu, é o banco. Você é o banco, Warner. Para você eu sou. Mas na verdade sou apenas o contador responsável. E se prorrogar o prazo novamente, eles vão me demitir. Você pode achar um outro emprego, mas essa oficina é insubstituível. Você quer que eu sacrifique minha carreira por você? Sacrificaria se me amasse de verdade. Você sabe que eu te amo. Mas já fiz tudo o que podia. Eu sinto muito, Kate. Não é nada pessoal. Tudo relacionado a esta oficina é pessoal para mim. Meu pai a construiu, meu irmão morreu por ela. Não, não é só uma oficina, Warner. Talvez seja esse o problema. E então? Como foi com o banco? Foi ótimo. Ficaram impressionados com meu plano de negócios e foram seduzidos pelo meu charme. Consegui reconsolidar a dívida e reprogramar os pagamentos. Achei que tivesse feito isso no mês passado. E fiz de novo este mês. Olha, os rapazes estão com fome, então achei que seria uma boa ideia pedirmos algumas pizzas. Que tal? Paraíso da Pizza, Berlim. É uma ótima ideia, Schmidt. Vamos nos divertir comendo pizza. Eu não entendo o motivo de tanta chateação, policial. É detetive. E as calçadas são para os pedestres. Os carros andam por ali. Por isso se chamam ruas. Mas os carros estão parados. Por isso eu tive de usar a calçada. Poderia ter matado alguém. Ah, tá bom. Teria de ser muito burro para não sair do caminho, não é? Estaria fazendo um favor à espécie, deixando o idiota menos sobre a face da Terra. Olha, considera isso uma seleção natural. Você está querendo mesmo tomar uma multa por infração ao trânsito? Bom, se isso te deixa feliz. E a julgar pelo modo como passou essa camisa, eu diria que sim. É melhor parar com isso. Desafiar as pessoas é uma coisa divertida. Deveria tentar algumas vezes. Ah, droga. Ela acha que é a dona do mundo. E ela é. Olha, só porque ela é jovem, sexy e rica. E falta mais o quê? Preciso de um guincho. Ah, e um café expresso. Paraíso da Pizza. Se não entregarmos em meia hora, é de graça. Você atrasou 3 minutos da última entrega. Qual é? Quem é o cretino capaz de reclamar de 3 minutos de atraso? Aquele que quer ganhar algum brinde, ou seja, todos do planeta. As 2 pizzas que você me custou este mês. Não vai te custar nada, Sal. Você vai descontar do meu salário. É um momento, por favor. Se chegar tarde outra vez, não terá salário. Tem 15 minutos para fazer a entrega. Acho que consegue? Oficina do Cal. Faça essa entrega num pé só. Revista Motor. Café Eleven. Vai rápido com isso! Rápido! Rápido! Você aí! Você, vira! Não se mexe! Tenta não ir tão rápido. Oh!
nome é polícia. Faz alguma coisa. Eu tô fazendo. Reduza. Não quero perdê-los. É melhor que bater. Não vamos bater. Qual é, cara? Sai da frente. Oh, tenha cuidado. Droga, são dois! Estão na nossa cola! Acelera! Muito rápido! Ah, mas que droga! Deixa eu passar, eu tô atrasado! Pegar esses caras. Dá no meio. Sim, senhor. Aí, Bração! Atraso. Obrigada pelas pizzas grátis. Não, não vai fazer isso comigo. Foi seu guincho que me atrasou? Se tinha um guincho nas ruas, ele podia ter pegado as pizzas. Mas assim não seriam de graça. É do meu marido. Uma lata velha. Não me levou onde eu queria. Faz um tempo que ninguém dirige, né? É, faz mesmo. É uma judiação. É um carro muito potente. Tem que ser dirigido com velocidade e vontade. O tempo todo. O que ele quer dizer é que quando um carro fica muito tempo parado, a mangueira e os vedantes vazam, o mancal enferruja e os fluidos estragam. Eu entendi o que ele quis dizer. Tem que apertar os vedantes e lubrificar bem os pistões. É mesmo? E como sabe disso? Sou um observador de motores. Meu, o pessoal está com fome. As pizzas estão esfriando. Não devia servi-las? Toma, fica com troco. Obrigada pela dica, Pizza Man. Se quiser outras, anota aí meu número. Aham.
Geralmente é algo simples, como a gasolina entupindo o filtro, a bateria fraca. Mas seja o que for, senhora Deveraux, estará pronto para pegá-lo amanhã à tarde. Você é a mecânica? Não visto o uniforme para lançar moda. Claro que não. Mas não é por isso que ele usa o dele. A propósito, ele vai te notar se você lembrar que é uma mulher. Não preciso ser notada. Eu te ligo para passar o orçamento antes não, de começar. Não, não precisa. Só conserte. Folgada. Acha mesmo que tem uma chance com aquela mulher? Por que não? Porque ela é casada e é rica. As mulheres como elas são alpinistas sociais que querem um homem que cuide delas. E você é só um entregador de pizzas. Então me ajuda a mudar de vida. Me deixa correr pra você. Você nem mesmo entrega uma pizza na hora? Eu sou o melhor. Me dá as chaves do carro e 5 minutos do seu tempo e eu vou te levar pra um passeio que vai te deixar de cabelo em pé. Não posso. Meu priminho ainda está mexendo no controle eletrônico e calibrando os tempos. Priminho. Eu quis dizer que você é mais novo do que eu. Nem tudo que uma mulher diz é uma crítica à sua masculinidade. Ah, é sim. Cresçam, garotos. Tá legal, eu prefiro carros americanos. Mas dessa vez eu vou baixar meu padrão e vou aceitar um japonês. Ele tem piloto. Mas quando esse carro estiver pronto, vai precisar de um piloto. E o cara sou eu. Eu vou te provar isso. Você tem certeza que controla um carro sem estribo? A moto! Ah, mas que droga! Eu quero o carro nas ruas vencendo corridas. Não vamos faturar nada com ele na oficina. Se eu deixar ele pronto hoje, posso pilotar para você? Primeiro entregador de pizzas, agora você. Você não tem carteira de motorista, tem sorte que te deixa estacionar os carros. Sua mãe pegaria o primeiro voo lá no Canadá e me mataria se eu te deixasse pilotar um carro. Mamãe só vai voltar depois que o quarto marido se divorciar dela. Mas o quinto já vai estar a caminho, eu tenho certeza. Os carros são como as mulheres, garoto. Abastecê-los demais não os faz ser mais rápidos, é pior. Só se embriagam, vomitam em você e adormecem depois. Tá dizendo que a misturar combustível é demais? Você tá enganado. Quem disse isso? Aqui, ó, nas estatísticas. Mostra que tempo, pressão do combustível, temperaturas, pressão do óleo e RPMs estão perfeitos. Escuta. Quem é o mecânico aqui? Você ou o computador? Sou eu. Então comece a agir como um. Um mecânico de verdade. Olhe, sinta e escute. Ao expelir vapores, este carro está te dizendo que ele andaria melhor se a mistura estivesse mais rala. Tome, use meu software. Por que você não vai redigir os boletins e me deixa em paz? Por quê? Onde é que você vai estar? Estarei na biblioteca dando uma relaxada. Com licença, senhor. Mas é o senhor que está conduzindo a investigação sobre o assalto ao café? Neste momento estou tentando investigar este strudel, sem ser interrompido. Eu estive na perseguição. Você deve ser o novato que faz parceria com Heinrich Glitch. Sim, senhor. Posso lhe fazer uma pergunta? Senhor, a troco do que alguém ia querer roubar um café? Tem muito pouco dinheiro. É uma fachada para lavagem de dinheiro do William Stank. Stank comanda a máfia do jogo naquele bairro desde que eu era garoto. Então roubá-lo não seria suicídio? Não, se você acredita que é mais forte que Stank. Acredito que ele tenha sido alvo da gangue que trabalha para Gregor Gargolov. Um mafioso ucraniano que está a todo custo tentando se apoderar do território de Stank. Acha que podemos prendê-los? Todos que estavam trabalhando no café saíram antes da nossa chegada. Portanto, não temos vítimas, nem testemunhas que viram o roubo e nem prova que o roubo aconteceu. Tentar fazer algo para quê? Porque 2 policiais se feriram durante a perseguição. É uma pena, mas tenho casos reais para resolver com chance de serem concluídos. E se o senhor puder concluir este? Quem sabe até seria promovido. O que já diz alguma coisa sobre a dificuldade dele. Eu gostaria de ajudar.
Pense em mim como um ajudante extra, dia e noite. Se precisar de apoio extra, estou à disposição. É, tem uma coisa que pode fazer que me ajudaria a levar esse caso mais adiante. O quê, senhor? Deixe eu terminar meu maldito almoço em paz. Azul lidera na chegada ao segundo trecho. Quanta grana a gente botou nessa corrida? Tudo o que eu tinha. 500 para entrar e outros 1.000 nas apostas. Mas foi muito dinheiro. Custa muito para manter em bom estado nossos dois carros. Mais o que ganhamos com regulagem e troca de óleo. Então por que você continua fazendo isso? Olha, qualquer um pode revisar o motor e trocar pneus. Mas achar a alma do carro e libertá-lo, isso é arte. Mas também é caro. Se não conseguirmos 50 mil em 6 dias, o banco vai ficar com a oficina. 6 dias? Como é que a gente vai fazer isso? Ficando aqui em todas as corridas e apostando em nossos pilotos. Eu só contei isso porque é da família e para incentivá-lo a consertar aquele carro. Mas se disser uma palavra disso na oficina, arrebento você até a morte com seu laptop. Pensei que a galera da oficina era uma família. Isso é diferente. Se não fosse, você não estaria lutando tanto para manter ela. Quanto a gente pode ganhar hoje? 4, talvez 5 mil. Depende de quanto esteja em jogo. E se a gente perder? Vendemos os dois carros amanhã. Sabe dirigir, hein? Qualquer um pode dirigir. Me acha alguém que pode competir. Oi, pepperoni, sardinha e queijo extra, do jeito que gosta, Thor. Isso aí, bom garoto. Cedo ou tarde, seu corredor fantasma vai perder. Quer apostar? Sempre. Ô, Wolf. Oh. Tá pronto pra correr? E aí, quem vai desafiar o Wolf? Tô fora. Ah, qual é? Tem que ter alguém com coragem aqui. Eu não pedi pizza. Mas devia ter pedido. Pra tapar essa sua boca grande quando eu ganhar essa corrida. 500 pra entrar. Então, tem essa grana toda? Não, mas você vai me financiar e competir contra mim. Por que eu faria isso? Porque se não aceitar, vai parecer que é uma desculpa pra não correr contra mim. E todo mundo vai saber que tá morrendo de medo de perder. E ó, vou te dizer a real, tem mais é que ter medo mesmo. Eu vou querer um incentivo. O carro não é meu. Oh, não me diga, entregador de pizza. Se eu vencer, levo sua mão de presente. Agora vamos ver quem é que é o bundão. Isso não é sério. Eu aceito essa aposta. Qualquer um que não possa derrotar o maldito ucraniano em solo americano merece mesmo perder a porcaria da sua mão. Tá legal. Eu tô dentro. Mas se eu ganhar, eu quero a sua grana e o seu iPod.
Calma aí, pessoal. Muita calma. Vamos ter ordem aqui, tá bom? Vamos com ordem. Calma, vamos ter ordem aqui. Passeios que eu dava lá nos parques do Tennessee. Tem que ver quando eu piloto mesmo. Acho que tá me devendo um iPod. Tomara que não esteja cheio de música nada a ver. Queria que não tivéssemos que nos esconder. Já é ruim que o Schmidt e o Rainer saibam que eu sou policial. Correr nas ruas é ilegal. Perco o distintivo se meu chefe descobrir o que eu faço. Ou a vida se os corredores pensarem que eu estou traindo eles.
Não traiu eles. Ainda. Uns caras roubaram uma grana de uma operação de lavagem de dinheiro de um mafioso. O motorista da fuga deve ser corretor de rua. Como você sabe? A maneira que se dirige é como você... Transa? Eu ia dizer caminha. Sabe, eu vi o Wolf fazer umas manobras como as de ontem. Eu o segui até a oficina do mafioso rival. Se eu prender o Wolf, posso fazer ele denunciar os chefes para se salvar e isso ajudaria minha carreira. O que está te impedindo? Eu não posso prender o Wolf sem revelar as pistas que me levaram até ele. Então minta. Não sou bom mentiroso. Isso porque você é muito certinho. Não foi o que você disse agora há pouco. O que é? Você não dá o braço a torcer, mesmo que a causa fosse boa pra você. Para. Eu só preciso descobrir uma maneira de conseguir a mesma informação. Você tem tanto medo que a polícia descubra que você é piloto de rua? Por que continua com isso? Cresci na Bósnia durante a guerra. Era uma anarquia. Não dava pra saber o que viria a seguir. Eu não tinha controle de nada. Ninguém tem. Não quero voltar a ter aquela incerteza de novo. Quando eu estou atrás do volante, não há incertezas. Eu sinto que estou no controle de tudo. Eu sinto uma calma, uma paz total. É como estar com você. Porque acredita que me controla? Não, porque eu te amo. Não vai precisar correr por muito tempo. Por que? Não gosta de como eu dirijo? Eu gosto muito. Mas se daqui a 6 dias eu não tiver 50 mil, o banco vai tomar minha oficina. Existem muitas oficinas, vai ter outra. Como pode dizer isso? Não existem outras oficinas, Eric. A minha mãe morreu quando eu tinha 3 anos. Meu pai quando eu tinha 16, meu irmão quando eu tinha 19. Essa oficina é o único bem que compartilhamos. Se eu perdê-la, perco eles. Você não vai perdê-la. Como pode ter certeza? Porque eu vou ganhar a próxima corrida. E a outra depois dessa. E a corrida seguinte. Até que tenha seu dinheiro. Não podia saber disso. Eu prometo. Me deixa te ensinar como eu piloto. Você escutou? Parece um carro. Continua dirigindo. É o carro com o cabeçote do motor queimado, o radiador vazando. Tá, mas esse e daí? Esse carro não tinha nenhum desses problemas quando deu entrada na minha oficina ontem. Ei! Kate! Me solta! Pra bater nele de novo? Não, pra matar ele. Fica calmo. Eu sei que o carro ficou detonado, mas eu ganhei a corrida. Ah. Eu peguei um pouco pro aluguel, pras contas do bar e pras dívidas de jogo. O resto é seu. E isso é só o começo do que eu posso ganhar pra gente. Mas são 4 mil. Nem dá pra cobrir os danos que fez esse carro. Consertar ele vai me custar o que ganhou na última corrida, sabia? E muito mais. É sério? Claro que é. Não! Por que não? Você pode? Porque ele vai te acertar. Ele pode tentar. Aí, você bate do mesmo jeito que dirige? Porque eu vou te dizer, isso é bem ruinzinho. E você não pensa. Olha aqui, otário. Eu posso acabar com você, seja aqui ou na corrida. Você decide. Que tal agora? A cliente vem pegar o carro amanhã. O que é que eu vou dizer pra ela? Mas é só uma raladinha. Tá fácil. Isso aqui é uma oficina e esse é seu serviço. É, eu sei disso. Kate, espera aí. Sai, me deixa. Kate, qual é? Ai, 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 ai. Qual é o seu problema, hein?
Ela é minha amiga. Você tá com o Chris de ciúminho agora, é? Não é nada disso. Tem medo que se ela me vier dirigindo, você acabe dançando? Meu medo é que você vá acabar com a coisa mais importante da vida dela. Você? Ela acha coisa melhor. A oficina, cara. Se ela não conseguir pagar o banco em 6 dias, já era. E você aumentou o rombo. Se ela perder o negócio por sua causa, eu acabo com você. Vai dar um trabalhão. Cabeçote queimado, radiador vazando e a embreagem já era. Eu torcia para estar errada. Tem alguma coisa que não precisa ser arrumada? O espelho para retocar a maquiagem está intacto. Que bom. Talvez ela fique ocupada se admirando e nem veja os estragos. Ah, vai ser muito difícil. O que aconteceu com o carro do meu marido? Escuta, houve uma corrida ontem. E eu não tinha carro, então peguei o seu emprestado. E você deixou? Não, a culpa é minha. Eu peguei sem pedir. Por quê? Porque precisava de grana. Mas, na verdade, eu queria mostrar pra Kate que eu sou bom. Em destruir carros? Claro que não, que eu sou um bom piloto. Você não quis me dar uma chance, então tive que fazer o que eu fiz. Tá legal, escuta. Olha, se você quiser me entregar para a polícia, tudo bem, eu vou em cana. Caso contrário, eu trabalho para quitar minha dívida, te dando tudo o que eu ganhar nas corridas. É tão bom assim? Ontem eu ganhei. Essa é a mostra quando ganha. Olha para mim. Essa é a expressão que você fica quando ganha. O carro dá para consertar, é só ter grana. Já a sensação não tem preço. Essas corridas são ilegais? Bom, geralmente tudo que dá prazer é, não é? Olha. Me deixa eu te mostrar. Tá bom, Pizzaman. Me mostre. Depois de vir, eu decido o que vai te acontecer. Meu marido só volta semana que vem. Tem uma semana para deixar esse novinho em folha. Ou eu acabo com você. Viu? Falei, vai dar tudo certo. Esse cara é o maior 171. Cai fora. Mas... Vai. Beleza? Aí, quando foi que você conseguiu esse carro? Ontem. Um pouco antes de ganhar de você. Será que depois que você terminar aí, pode dar um brilho nele? Eu vou dar um brilho na sua cara, sufocado. Ah, ainda bem que você chegou com as pizzas. Pode entrar. É por aqui. Você é rápido. Só tem uma coisa que eu faço bem devagarinho. Ha. Então você ainda não fumou um charuto cubano, nem bebeu um bom vinho ou provou uma comida de chefe? Ultimamente não, mas tudo isso aí está na minha lista dessa semana.
A minha esposa está no cabeleireiro e me deixou com as crianças, que convidaram os amiguinhos na hora. Agora eles estão mortos de fome e eu só tenho caviar na casa. Já ouvi muito isso no meu trabalho. Chegou a pizza. Eba, pizza! Meu nome é Gregor Gargolov e você me impressionou. Se a gente não entrega em meia hora, você não paga nada. Esse é o nosso lema. Tô falando de ontem. Eu sou um fanático por corridas de carro. Gosto do seu estilo de pilotar. Tá sabendo que eu ganhei do seu piloto? Ele não é mais meu piloto. Você é. E ele sabe disso? Se ele foi inteligente, sacou quando foi ultrapassado. Talvez eu tenha tido sorte. Eu acho que não. Se dirigir para mim, eu te dou o carro, financio as corridas e te dou 10% dos ganhos. Eu agradeço a sua oferta, Sr. Gargolov, mas só quero os 30 das pizzas e uma boa gorjeta. E eu posso saber por quê? Qualquer outro motorista aproveitaria essa oportunidade. Acho que não sou um desses motoristas. É, isso eu já sabia. Conhece esse cara? Brad Pitt? Ou é o Justin Timberlake? Quase. Esse aqui é o retrato falado de um ladrão que roubou uma joalheria no Tennessee ano passado. Os ladrões dispararam alarme e foram capturados. Mas o motorista fugiu de uma dúzia de carros policiais e de um helicóptero. Uma grande proeza. E o que houve com ele? Ninguém sabe. Mas a minha intuição diz que está na Europa. Papai, Herman colocou pizza no DVD de novo. Tá legal. Eu já vou. Isso é que é ser pai, Mike. Uma crise atrás da outra. Já é o nosso quarto aparelho de DVD. Acha que consegue sair sozinho? Claro, eu tenho um bom senso de direção. Que bom. A minha intuição diz que a gente vai voltar se vem em breve. É melhor você ter na manga uma coisa bem melhor que uma festinha com pizza e cerveja. Senão você vai para trás das grades. Diferentes. Mas e a polícia? Não faz nada? Nós temos contatos. O pessoal fica nativa da cobertura. Se pintar um rato na área, todo mundo fica sabendo na hora. O que apostou? As chaves do carro. Cobri a entrada e está em jogo 20 mil. O que sabe sobre os corredores? O cara do carro branco gosta de usar a força do nitro nas retas, então cuidado para não se queimar. Ah, bobagem, isso não me preocupa. Corrida se ganha em etapas. E aquela mulher lá é profissional, mas adora zombar dos amadores. Então, ela não é páreo para mim. Tá bem confiante, hein? Cumpro minhas promessas. Deixa virar. Ah!
turistas. O quanto o seu oponente deu para entrar e também ganha uma parte do que os outros apostaram. Mas a maioria acaba ficando sem nada porque coloca tudo no carro. E como consegue se manter? A maioria não consegue. Aí procura alguém como a Kate para dirigir o carro em troca de uma porcentagem do que apostaram em nós. Peraí, mas foi o meu carro que dirigiu ontem. O que você teve que apostar? Olha só, eu quero dirigir desse jeito. Fica só olhando, tá? É mais excitante e bem menos perigoso. Mas não é a mesma coisa. Não é tão simples como parece. Então me ensina. É, me ensina seus movimentos, Pizzaman. E se eu não aceitar fazer isso? Eu escolho outro piloto. Oficina é o único bem que compartilhamos. Se eu perdê-la, perco eles. Obrigado. Obrigado. Talvez na próxima vez. Obrigado. Espero que esteja em bom estado. Eu não quero gastar dinheiro nele antes de vendê-lo. Talvez eu queira comprá-lo. Ela quis fazer aposta. A gente não está contra ela. Todos os que ganham um dia perdem. Vai precisar de um carro. Eu tenho um. Não para isso. Perda de tempo consertar esse carro. A Kate disse que consertaria. Se começar um trabalho, termine-o. Pra quê? Ela vai perder a oficina de qualquer jeito? Bom, não precisa perder sua integridade com ela. Como tá indo? Vamos precisar de mais peças. Mas estamos sem crédito para comprar peças sobressalentes. Pagaremos em dinheiro. Posso saber de onde você vai tirar dinheiro? Venderemos o carro.
Não, aí não dá. Achei que tínhamos uma semana, senhora Devereaux. Meu nome é Nicole e economize os problemas por enquanto. Agora eu tenho uma nova prioridade. Eu quero que me consiga um carro de corrida. Justamente tenho um que posso lhe vender. Peraí, não tá falando do verde, tá? É um carro muito bom. É mesmo. É por isso que você não pode vender, Kate. Você tem trabalho pra fazer, vai lá. Olha aqui, pode ficar. Eu não tô interessada no carro de ninguém. Eu quero comprar um novo. E quero que você deixe ele prontinho pra correr. Eu não faço brinquedinhos pra esposas entediadas. Eu faço carros de corrida. Peraí. Escuta, Kate, você vai vender cachorro quente se não conseguir dinheiro e bem rápido. Me faça o melhor automóvel modificado para corridas. E não precisa pensar no custo. Não me importa quanto custe. Desde que a máquina derreta o asfalto. Vou pensar a respeito. Não, vai fazer. Porque isso é o que você ama. E não tem outra opção. Olha só. Isso vai servir para começar. E me chame quando terminar. E aí, não vai me dizer obrigado, Mike? Você salvou minha vida? Se manda e não volta mais. Esse não era o agradecimento que eu esperava. Eu posso ganhar corridas pra você. Precisa de mim muito mais do que imagina. Eu não quero te ver nessa oficina de novo. Nem sequer entregando pizza. Tá bom. Foi muito dura com ele. Tudo que ele deseja é correr. Dizem que ele é muito bom. Ele é demolidor, irresponsável e perigoso. Como todos os corredores que conhece. Só os que morreram. Isso me enche. Temos um automóvel para reparar e outro para construir. E só temos 3 dias para salvar a oficina. Então, mãos à obra. E o nosso carro? Vamos ficar com ele por enquanto. Vou correr para você. Ah, que boa notícia. A gente vai fazer muito dinheiro juntos e a gente vai se divertir também. Como assim? Eu sou motorista. E vai continuar sendo. Vai levar os meninos para a escola, vai levar minha esposa para fazer compras. Pode entregar as chaves do carro para o Mike. Não. Fica com elas. Eu não quero carro de ninguém. Se for dirigir para o senhor, senhor Gorgolov, eu quero um com as minhas especificações. Tá bom. Vamos à minha oficina conversar com um dos meus mecânicos. Segura. Já dirigiu um carro de luxo, Mike? Nem um carro funerário. Eu tenho medo de dormir no volante. Motorista. Da Kate. Dez ligações perdidas. Escuta o motor como se fosse uma sinfonia. Cada carro soa diferente. Tem uns que lembram um leopardo ronronando, outros o estrondo de um vulcão, outros um som estridente, mas quando constrói um carro do zero é ainda mais especial. Eu quero me lembrar deste.
Você não entenderia. Onomatopeia. O quê? Vocábulo cuja pronúncia lembra o som da coisa significada. Eu não sou só rica, bonita. Eu tenho estudos. Mais uma razão para você me odiar. E como é o som dele? Um estrondo contínuo. Vou te mostrar onde foi seu dinheiro. Retiramos o isolamento, o ar-condicionado, vidros elétricos, tudo que torna um carro silencioso, confortável e devagar. Eliminamos quase 450 quilos dessa coisinha. Para reduzir a velocidade, há 6 discos de freio na frente e 4 na traseira com rotores parafusados. E esses são aros personalizados. Claro. Ampliamos componentes do suporte. Então o turbo e a refrigeração melhoraram. Legal. Instalamos mais acessórios e colocamos nitro. Se apertar aquele botão vermelho, este carro vai ultrapassar qualquer coisa na estrada. Porta basculante? Sem razão de ser, mas chamativas. Achei que ia gostar. É, eu adorei. Eu queria manter o carro aqui. Vou pagar o aluguel. O dinheiro é seu. Falando nisso, a conta. Todas as peças estão aqui. Não cobrou direito pela mão de obra. Cobrei pelo que é justo. Mas não vai salvar a oficina. Eu te daria um cheque agora e resolveria todos os seus problemas. Só trocaria uma dívida pela outra. Não quero ficar te devendo. Devia relaxar mais, sabia? Sua vida seria bem mais fácil. Cinco minutos antes. O que está fazendo aqui? Eu trouxe a pizza que você pediu. Eu não pedi pizza. Eu pedi, eu tô faminta. E pronta para aula de direção. O que vamos dirigir? Meu carro novo. Caramba. Mas quer saber? Tá fácil. Primeira regra, nunca olhe para trás. O que passou, passou. E se vierem atrás? Para isso, eu tenho um acelerador. Tá legal. Vamos domar essa fera. Bom apetite. Chamadas desviadas. É só controlar o acelerador, frear e virar. O que acontece se apertar isso? Aperta. A velocidade o impulsiona. Mas não ganha corridas. É direção e psicologia. Ataque nas curvas. Entre por dentro, abra caminho em seu oponente. Ou torne a ultrapassagem dele impossível.
Agora é sua vez. Como vai a investigação sobre Stank, senhor? Não vai. Ah, agora vai. Este é o escritório imobiliário que Stank usa para lavagem de dinheiro. Como sabe disso? As mesmas pessoas vão todo dia com bolsas de ginástica. Mas ao sair, 20 minutos depois, as bolsas estão vazias. Não significa que esteja cheio de dinheiro. Talvez venda o material do escritório. E por que esse cara vigia o lugar também? É um motorista que perseguimos naquela fuga. Para começar, por que vigiava esse lugar? Percorri o bairro do Stang. Fiquei procurando carros que vi perto do café no dia do assalto, senhor. Quer dizer que você anotou mesmo as placas dos carros que viu no local do crime? Ah, eu sou detetive. É o que eu faço. Eu vi os mesmos carros estacionados na imobiliária e esperei quem entrava e quem saía. Acho que Gargolov está se preparando para roubar Stang de novo. Se está... Podemos estar lá aguardando, prender todos e arruinar dois mafiosos de uma vez. Foi isso que eu pensei, senhor. Vou averiguar. Se estiver certo, verei se consigo autorização para montar uma força-tarefa para uma vigilância 24 horas. Eu quero fazer parte dessa equipe, senhor. Verei o que posso fazer. Tem mais. Tem visita. Me dá licença, senhor. O que é que você está fazendo aqui? Você sumiu, não atende o telefone. Então eu vim te ver. O que você quer? Te dar isto. Eu não culpo você por perder a corrida, Eric. Deve haver outra razão para transar com outro duas horas depois, não é? Dê as chaves para ele. O Warner não é piloto. Ele trabalha num banco. Eu espero que ele tenha prorrogado a sua dívida, senão não vai ter valido a pena. Parece que não prorrogou. Tá seguindo o Mike? É o meu trabalho. Acho que ele é procurado pela justiça. E se for, eu vou prender esse cara. Não pode. O que eu tenho a perder? O que você ama. Não, isso eu já perdi. Eu tô falando de corridas. Eu sei muito bem do que está falando. Eu nunca disse que te amava, Eric. E nunca disse que não amava. Eu não posso me apaixonar por um corredor de racha. Mas pode se for outra pessoa. Outra pessoa não vai morrer numa curva fechada. Outra pessoa tem mais chance de morrer do que eu tenho. Eu não quero que vá embora, Eric. Quero você de volta. Só na sua cama e no seu carro. Não na sua vida. É assim que sempre foi. Eu não acredito nisso. Acredite no que quiser, mas precisa correr. E não tem carro. Eu tenho um carro para você. Mais uma vez.
aceleração. Vira a direção. Do outro lado. Uhul! Isso! Isso! Agora acelera, abaixa o freio e muda a marcha. Faz a curva. Como é que eu fui? Sua primeira volta. Como se sentiu? Fala você. Acelera, abaixa o freio e muda a marcha. Eu amo meu marido. Eu não tô nem aí. Ótimo. Novato, está na hora. Deram autorização para a vigilância começando esta noite. Vamos andando? Com certeza, senhor. Agora está pronto. Todos os itens estão perfeitos. Isso é ótimo. Pode voltar a consertar o carro da senhora Devereaux. Você tá brincando, né? Eu não vou perder essa corrida. Eu quero ver esse carro lá. Nós não vamos. Não temos piloto. E o Eric, cadê ele? Se fosse participar, ele já teria chegado. A gente não pode ficar fora dessa, Kate. A gente só tem mais um dia. Por isso que eu vou vender o carro amanhã. Eu posso pelo menos dar uma volta no quarteirão? Dê duas voltas. Mas não vai arranhar, hein? Qual é o seu apartamento? A cobertura. Faz sentido. Eu queria conhecer. Pode ficar comigo, mas não na minha casa. Olha só, eu não quero morar com você, não. Só quero ver como é. Você já vê? Mas esse outro lado é do Gustav. Tem medo que as pessoas te vejam, né? E te peguem no flagra. Eu tenho minhas carências. E por que ele não resolve elas? Ele resolve. É ao modo dele. Ele deixa que eu viva a minha vida e nunca faz perguntas. E você? Olha só, a gente não cobra fidelidade um do outro. Enquanto ainda existe amor, nos amamos. Mas somos livres. Tá. E toda a grana que você gastou nesse carro? Ele não liga. Eu posso gastar o que recebo como quiser. Eu não preciso prestar contas. Olha só, eu tô precisando de uns 100 mil, se ele não se importar. Eu devo gastar o dinheiro em coisas que me deixam muito feliz. E não ia ficar feliz em me dar pelo menos uns 1000? Mas escuta, você quer mesmo ser comprado? Por acaso ficaria feliz sendo 1000? Bom, não se trata disso aqui. Como sabe? Porque Gustavo te comprou e mesmo assim você é feliz. Tá, desculpa. Foi mancada minha dizer isso. Olha aqui, se tem problemas com isso, fala agora. Não tenho.
De verdade. Tá bom. Eu quero que entenda uma coisa sobre mim. Minha vida é segura demais. Muito estável. Não há nenhum risco. E eu preciso do risco de volta para o meu coração bater como se fosse explodir. Ser parte de uma coisa além desse casamento. Eu acho que eu encontrei. Mas nunca vou deixar meu marido por nada e por ninguém. Eu não vou te pedir isso. Muito inteligente. Oficina do Call. O que foi? Rainer pegou o carro e ainda não voltou. Não disse que ia vendê-lo, disse? Disse. Droga! Então está apostando corrida. Aí, eu posso chegar lá mais rápido, mas só tem lugar para mais um. Eu alcanço vocês. Todas as unidades respondam. Posto 1, limpo. Limpo. Posto 3, limpo. Posto 4, limpo. Tem sorte de eu ter falado com a chefia e terem deixado você vir junto comigo. Ah, eu agradeço muito. Vai aprender bastante também. Começando com as duas mais importantes, armas da vigilância. O que é isso? Banheiro portátil. Tudo que entra, sai. É bom no cinema também. Ligação do Schmidt. Alô? Que hospital? Eu já estou indo para aí. Eu tenho que ir. Mas bem no meio da tocaia? É uma emergência de família. Eu volto assim que eu puder. Valeu por ligar. Como ele está? Vai sobreviver. É o que importa. Escuta, o médico disse que tem que relatar isso à polícia e vão perguntar coisas que não queremos responder. Tá. Eu falo com ele e faço o boletim. Aí dou um sumiço. Obrigado. É o mínimo, não é? A culpa é toda minha. Se eu tivesse ido correr... Você e a Kate nasceram um para o outro. Os dois não resistem em assumir responsabilidade por tudo. Acredite ou não, as pessoas fazem burradas por conta própria. Vou me lembrar disso. Espero que sim. Pois está para fazer uma grande burrada neste momento.
Mike ajudou a mim e ao Rainier quando precisamos. Tá transando com ele também? O que eu fiz dessa vez? Você sabe. O que vocês vão fazer? Vão brigar aqui? É só o que eu preciso neste momento. Pare com isso. Onde estão os pais do garoto? A mãe dele mora no Canadá. Eu sou prima dele responsável por ele. Poderá vê-lo por um minuto. Vamos levá-lo para a cirurgia. Eu achei que construir um carro era difícil. E que dirigir era fácil. Acho que eu me enganei, né? Você não precisava fazer isso. Alguém tinha que tentar, senão o banco leva tudo. Mas é só uma oficina. Mas... é a nossa casa. Estamos prontos para ir. Por favor, fica comigo. Não dá. Só um pouco. Eu tenho que ir. Eu não vou deixar. Um dia vai. Os homens sempre me deixam muito cedo. Quero ver do que ele é capaz. Deixa ele ir. Anda. Ele tirou a mão de um garoto hoje. Então hoje o garoto virou homem. Um homem aleijado. Todo homem tem cicatrizes. E seu amigo vai aprender que nunca deve deixar o seu rival em posição de te atacar de novo. Em Kiev, muitos homens que me conheceram perderam a mão. Bom conselho, Sr. Gargolov. Me dá um machado e eu faço esse imbecil também virar homem. Eu daria sim, mas ele é sobrinho da minha esposa. Sorte sua. Sorte dele. Eu gosto de você, Mike. Eu não posso dizer o mesmo por ora. Talvez isso te faça mudar de ideia. Seu carro está pronto.
Para você e para as pistas. Acho que não vai dar. Não gostou do carro? Não gosto das pessoas que trabalham para você. Porque te lembram de quem você é. Você trabalha para homens como eu, desde que sua mãe morreu e te deixou órfão. É o único jeito de conseguir o que você quer bem rápido. Minhas necessidades mudaram. O que você gosta custa caro. As mulheres e os carros. Quanto tempo vai levar até a sua namoradinha rica se cansar de transar com você? Olha aqui, há coisas mais importantes do que grana. Ah, que bom, não é? E aí? Vai voltar a ser entregador de pizza? Naquela sua lambretinha linda? Por mim, tudo bem. Você está enganando quem, Mike? Não vai enriquecer assim. Também não vou ser preso. Está aqui um adiantamento. Compre umas roupas que não tenham um número de telefone nas costas. Você vai correr para mim. E para pagar pelo privilégio, também vai dirigir para mim. Se você tirar o meu dinheiro do seu bolso, vai me ofender. E muito. É a última coisa que eu quero fazer. Vai ser mesmo a última. Amanhã, você vai levar o Marcos, o Klaus e o Axel para pegar uns documentos para mim. Tem que trazê-los de volta depressa. Sei que vai se sair bem. Quer dar uma mijadinha também? Não, obrigado. Ótimo, isso está quase cheio. Vou esvaziar isso aqui. E fique atento enquanto isso, tá bom? Tá, tudo bem. Atenção, pessoal. Temos um visitante. Deixa o carro ligado. Vai ser rápido. Todas as unidades mantenham posição. Ninguém se mexe até eles saírem. Oh!
Rainer se saiu muito bem na cirurgia. Está na sala de recuperação. Ele vai poder usar a mão? Levará alguns meses, até sabermos se conseguirá senti-la e movimentá-la, mas... não espere que ele se torne um pianista. Agradeço pelo que fez, doutor. Obrigado. Agora vão para casa descansar. Doutor Allen, comparecer à diretoria. Eu vou levar o carro até a oficina, tá bom? Vou ficar até ele acordar. Depois eu volto à oficina. Uhum. Vou fazer as malas antes que o banco apareça amanhã. Até mais tarde. Você participou daquele assalto hoje. E sei que não é o único crime que cometeu. É, talvez não. Mas como vai explicar como me reconheceu? Pelo seu registro americano de prisão. Ah. E por que leu isso? Eu pesquisava Gregor Gargolov e os comparsas. E você chegou ao Gregor porque seguiu o Wolf. O cara que você conhece dos rachas de que participa. Prova? Eu não preciso, eu não sou da polícia. Só vou ter que contar para o seu chefe. Aí o estrago está feito. Você está me ameaçando. E você está apontando uma arma para alguém desarmado. Eu vou prender você. Vai esperar até passar a corrida. Que corrida? A que vai ganhar hoje para Kate não perder a oficina. Por que você não corre? Porque eu te vi pilotando. E eu não posso vencer. Mas você sim. Amanhã eu continuo sendo um bandido, mas a Kate não vai ter mais a oficina. Isso ainda não acabou. Pode crer, meu irmão. Tem que ser hoje. Qualquer valor. Valeu. E aí, trouxe o machado? Trouxe, para cortar seu saco depois da minha vitória. Se vai valer o saco, então você não tem nada para apostar. Estarão prontos em 5 minutos. Eu vou dar uma volta de aquecimento. Tá bom. Aí.
assim que pilota? Não, é assim que eu venço. Quer que eu dirija? Não, tá tudo sob controle. É, eu tô vendo, cara. É desse jeito que se dirige no Tennessee? E de olhos fechados. Sente saudade, amor. Eu também, amor. Você se comportou na minha ausência? Claro que não. Ganhei essa por você. Uma pizza. É, mas tem pepperoni extra. É um bocado de pepperoni. O que você quer em troca? Mantenha a oficina aberta, manda o banco pro inferno e construa mais carros fantásticos. É só isso? Talvez me deixar pilotar um, de vez em quando. Vamos ver.
Você fugiu e deixou meus homens lá, Mike. Que falta de lealdade. Eu sou leal a mim mesmo. Eu chamo isso de covardia. Eu chamo de sobrevivência. Sei. Você gosta de destruir meus carros, não é? O Wolf e eu tiramos um racha. E ele perdeu mais que a mão. Vai atirar em mim por isso? Eu até pensei nisso, mas... acidentes acontecem. A vida é assim. Além disso, eu apostei em você na corrida. Com o que eu ganhei, vai dar para comprar um caixão bem bonito para o Wolf e ainda me sobrou bastante. Fico feliz, senhor Gargolov. Significa que a gente vai terminar bem. Eu não trabalho mais para o senhor. Você é um piloto incrível. Por sua causa, eu não tenho mais nenhum piloto. Você acha que eu deixarei você embora assim, hein? De qualquer forma, acabou. Você podia ter ido para qualquer lugar. Veio para a Alemanha por quê? Gosto de cerveja e cachorro quente. Até breve, Mike. Algum dia, nós dois daremos uma volta juntos neste carro. Nada à nossa frente, só a estrada. Não consigo esperar, papai. Não precisa. É só fechar os olhos. Me dá uma carona? Talvez. Entra aí e veremos. Obrigada pelo que você fez ontem. Não sei do que você está falando. Não negue, eu sei que foi você que salvou a minha oficina. Cada um dirige de um modo. É como quando... transa. Eu ia dizer, faz amor. Tem uma diferença, sabia? Mesmo? Rola uma carona? Não. Claro, sobe aí. Se cair pizza no carro, eu te mato. Tem lugar para mais um? Eu não costumo dar carona, mas... neste caso, eu vou abrir uma exceção. Não corre demais, não, tá? A não ser que queira levar multa. Acelerar é que é divertido. Por que não tenta uma hora? Aonde vamos? Sei lá. Mas estou contente que tenha vindo. Eu também, pizza man. Não devia olhar aonde vai? Estou olhando. Will you come with me?